deu pra ti. Baixo astral, vou pra Porto Alegre. Tchau. Quando eu ando assim, meio down, vou pra Porto Ibá, trilegal. Coisa de magia, sei lá. Paralelo 30. Que? Deu pra ti. Baixo astral. I'm going to go to the next one.
I'm going to go to the next slide.